Receberemos novamente o Oscar Isauro Bacelar Marques, no Rio de Janeiro, que fará uma explanação sobre PHP for Android. Então, o Android, o apelido de software, então você tem algo operacional baseado no Linux, você tem aí a Dalvik VM para os aplicativos. Tá? A base dele roda Linux, a partir do momento que o Linux é iniciado, que você dá lá o init, que é um processo diferente, ele trabalha com o zygote, tá? O init do Android é um pouco diferente do Linux comum que a gente conhece. Tá? Depois que ele sobe o sistema operacional, que ele consegue reconhecer o kernel, o hardware, o software, etc., ele sobe a Dalvik VM. Tá? E a partir disso, a Dalvik consegue rodar os aplicativos. Então, no passado, o Android, tá? Lembrando que o Android não é produto nativo do Google, o Android foi uma empresa comprada pelo Google. Então, o Android, na época, era o cara que desenvolvia, o chefe do Android. E hoje ele é responsável no Google pelo desenvolvimento do Android. Ele continua mandando ele. Em 2005, o Google, já focando nessa parte do mobile, comprou a empresa Android Corporation. Em 2007 foi criada uma aliança de várias empresas que desenvolvem software e hardware. Atualmente essa aliança já está com 85 empresas, mais ou menos. Bom, alguns membros aí como Telefônica, Huawei, Dell, Acer, Samsung, ARM, eBay, Nvidia e por aí vai. Em 2007 o Android SDK foi liberado. Tá, em 2008, o primeiro telefone celular com Android chegou no mundo, tá, em setembro. A ideia do Google era o seguinte: você fazer a computação na nuvem ficar mais acessível, você manter a conectividade mais ampliada, isto é, o Google somente ele não investe em telefone, ele também investe em telefone, tablet, televisão e vários outros aí, várias outras tecnologias que a gente trabalha no dia a dia. E também a ideia é fazer com que o cliente, porque o smartphone tem um hardware mais poderoso, para poder rodar jogo e por aí vai. A parte do entretenimento para jogos, os jogos são muito requisitados ainda em várias plataformas. Os aplicativos você consegue rodar ele multitarefa, você consegue escolher um aplicativo e outro. Você pode botar ele rodando em background, também você pode fazer cópia e colagem de conteúdo. Você pode fazer um IPC de um processo com outro. Faz um pipe lá, mas ele mantém a comunicação distribuindo os dados aí de uma aplicação para outra. Tá? Você pode utilizar o marketing para poder fazer o seu aplicativo ser publicado, você pode colocar também no seu site ou usar uma loja de terceiro. Essa versão antiga do marketing, a versão aí já não está mais em uso, versão inicial, a segunda versão, tá? Que para mim foi a segunda versão, a melhor de todas, a versão atual, ela está muito web, está muito gráfica, não acho interessante, pesa demais telefone. Bom, se você não gostou do Marcos, você pode publicar você mesmo, tá? Você envia lá o APK para o seu servidor e configura o MimiType correto no seu Apache lá no http://www.com. Se você não configurar legal, o cliente pode conectar, baixar e não conseguir instalar o aplicativo porque não foi reconhecido o MimiType, pode ter algumas dores de cabeça. Bom, a base do Android, tá? A gente sabe que ele roda o kernel do Linux. A partir disso, você carrega as bibliotecas que estão em verde, você tem a Dalvik VM em amarelo, e na parte de cima, os azuis, você tem a framework de aplicativos, prover conectividade, internet, telefonia, serviços de mensagem, geolocalizações, e os aplicativos em cima, como a tela inicial, contato, telefone, browser, e etc. Então, o Android hoje está aí com mais de 400 mil aplicativos no market. Ele foi feito em Java, C, CGML, C++, também tem um código em assim por causa do kernel. Bom, vamos começar agora a falar sobre o PHP for Android OSM4A. Tá? Eu, ano passado, eu tive com o Rasmus aqui no Rio. O Rasmus, eu consegui trazer ele para dar uma palestra lá, ele conversou comigo. Tá? Ele mostrou muito apoio no PHP para Android, tá? Ele achou interessantíssima a ideia. Eu conversei altas horas com ele, me explicou muita coisa. E esse projeto aí, ele incentivou muito. Tá? Bom, o SL4A ele é um script layer for Android. Tá? Você precisa primeiro instalar o SL4A na sua máquina, no seu smartphone, no seu tablet, para você poder conseguir ter acesso aos compiladores e interpretadores
do teu código. Tá? Lembrando que você pode executar aí já Ruby, Perl, Python, PHP, JavaScript, BinShell, Lua. Tá? Tem um pessoal comentou aí do Lua para embarcado, Lua, Jinja, etc. Tem até um amigo meu aqui da PUC, o Dado Sutter, que conseguiu fazer o Elua, ele fez o Lua para embarcado. Tá? Vale a pena vocês estudarem depois. Tá. Bom, o PHP para Android ele tem, tá, uma interface em linha de comando, também tem o GCC, tem lá os tweaks por causa da Bionic, ele dá mais ou menos 1-2 MB e também tem suporte a sockets e JSON. Tá. Se você não quiser usar XML, etc., usa JSON. Bom, ele possui toda a API do PHP, tá, ele roda normalmente. A interface gráfica PHP GTK ainda está em processo de criação, ainda não tem nada ainda legal funcionando, apresentável. Tá? A parte de chamada ele não está trabalhando, a parte de mensagem ele está mais ou menos, a parte da localização ele está muito bom e a parte de sensores também está ótimo. Lembrando que o Android ele possui aí sensores como giroscópio e por aí vai. Você consegue saber a localização do eixo X, Y, Z. E a parte aí voltada para a web. Bom, o SL4A, como eu falei com vocês, é um projeto do Google, tá? O Demo Crawler começou a desenvolver, ele também é open source, você pode baixar o código dele, adaptar, melhorar e etc. Tá? Ele é um APK que você instala no seu Android, você consegue ter uma camada para várias linguagens de script. Tá? E o projeto é bem interessante, porque eles são bastante ativos, eles realmente liberam release sempre. Tá? O PHP for Android também está acompanhando essa ideia aí também. Bom, o SL4A porta Python, Perl, Ruby, Lua e etc. Tá? Agora você instala o SL4A no seu Android. Para ele poder funcionar, tá? Se você quiser ter suporte a Python, você tem que botar um APK que instala o Python também. Tá? Se você quer botar um APK que instalou o Perl, você tem que colocar também. Mas isso tudo aí junto com o SL4A. Tá? Você poder rodar o Python, rodar o Perl, você precisa ter o SL4 antes instalado. Bom, o PHP for Android, está aí o site dele, está aí o Twitter. Tá? O SL4A, como eu já falei com vocês, suporta o PHP. Tá? Dentro do PHP for Android, você tem um binário do PHP nele ali dentro. Tá? Tem um framework e é um software livre que você pode baixar, alterar e etc. Tá. Eu acho que uns 4 meses atrás teve um evento aqui no Rio, lá na Faculdade Simons. Eu na época estava tentando portar o Android para ARM, tá? Eu peguei a versão 5.8.3, eu acho, na época foi essa versão aí que eu estava testando. Eu tentei compilar para ARM e não consegui. Tá? Tive uma dor de cabeça, eu meio que larguei de novo. Mas é basicamente assim a instalação. Você pega o SL4A, tá? Você instala. Aí você pega o binário do PHP for Android, instala, clica lá em instalar. Aí ele vai baixar esse pacote aí, o PHPR número ponto zip, tá? Que é esse pacote que está o binário do PHP. Aí você pode baixar os scripts, tá? O PHP scripts underline o R um número, tá? Sempre segue esse padrão onde está X é um número. E ali dentro você pode ter o PHP, o Android.php, tá? O PHP.ini e também pacotes eixos aí que vem mais código, por exemplo, e etc. Bom, aqui uma tela do PHP do SL4A, tá? A gente tem lá vários scripts, tá? Que você consegue selecionar, você seleciona, você vem ali na parte de scripts ali do lado, no alto. Onde está escrito MIDI 46, você consegue clicar no script e ali você tem acesso. Se você quer rodar ele, se você quer dar manutenção, se você quer salvar, se você quer excluir, etc. Quando você clica lá na setinha de escrever lá, na canetinha lá no lapisinho, você tem acesso ao código-fonte na tela. Realmente, programar na tela pequena é uma dor de cabeça, mas infelizmente, às vezes, a gente tem que fazer algumas coisas, alguns testes, a gente acaba fazendo. A parte de versão. A versão atual, essa última aí, 0.3, está com o seu Android, está com o seu PHP 5.3.3. Tá.
A versão 0.1 trabalhava com o OASI, tá? O OASI, ele era o nome antigo do SL4A. O OASI era Android Scripting Environment. Aí, quando eles colocaram mais coisas, mudaram de nome, o OASI virou o SL4A. Na versão 0.2, na versão 0.3, a gente percebe essa troca aí claramente. Bom, basicamente é assim, tá? Você envia o script em PHP, lá, nesse exemplo, então, exemplo em Python, mas é a mesma coisa, tá? Você coloca lá no SL4A, ele tem lá vários engines que ele consegue reconhecer, Python, Perl, JRuby, etc. Tá? Ele joga esse código para um servidor RPC, que roda Java, conteúdo Java, e a DalvikVM te dá uma API lá do Android com o teu código rodando na tela como se fosse Java. Ele faz a tradução e repassa isso para a gente. Bom, aqui a gente tem um exemplo do Bean Shell, tá? Um exemplo de JavaScript também, onde ali você cria o Droid, uma instância Android, tá? E depois você dá um Android call, ele make toast, o toast é uma mensagem de texto pequeno na tela, esse mesmo código em JavaScript, o mesmo código em Perl, tá? Você lá usa o Android, cria uma variável global, instancia o Android, dá o make toast, ele joga o make toast na tela. O Python, mesma coisa. Não tem muita diferença não, de uma linguagem para outra, meio bem parecido. A parte de RAMP, tá? Você vai lá dar o Android New, o TCL, você também faz isso. Bom, isso aí é o PHP, tá? Você começa o código lá em PHP, você inclui o Android.php, instancia o New Android e ali você tem as funções, tá? Você pode chamar a função de ela dar o retorno, por aí vai. Bom, a gente está fazendo uma função aí chamada função RPC com método argumento, a gente passa lá um array com o ID, com o método, com os parâmetros, a gente encoda esse dado para ser enviado via JSON, tá? A gente cria um socket e envia o conteúdo desse JSON, tá? Verificando lá o valor lá do tamanho da requisição e por aí vai. A resposta ele envia esse socket read aí, para ele ficar aguardando o resultado. Se ele conseguir acessar alocamento de 4 bytes, ele consegue alocar, senão ele dá uma mensagem dizendo que morreu porque ele não conseguiu ler o input. Aí ele recebe os dados, ele incrementa o ID, ele decodifica o JSON e cria um array de retorno com o resultado que a gente perguntou para ele. Um outro exemplo aí do Android, você pedindo um Android para poder ver os contatos, tá? O Android também tem esse acesso aí para fazer isso. A parte de localização, que é bem interessante. Então você tem que instanciar lá em cima o Android Start Locate, porque aí ele vai requisitar o GPS para ser ligado no aparelho, você liga o GPS, e na saída dele ele te repassa a localização de latitude e longitude. Então, um pequeno exemplo aqui agora, a gente pedindo a nossa localização, ele está mandando latitude isso. Ele bota lá o resultado, bota lá onde é que eu estou, a latitude, a longitude, a velocidade, altitude, por aí vai. Como qualquer outro GPS faz. Isso tudo usando o PHP com Android. Bom, aí eu peço para ele parar de me localizar. Eu peço para ele ligar o GPS, ele vai, quilo o GPS e me dá uma saída dessa daí. Usando que deu esse erro porque o GPS parou de funcionar. Tá. Bom, agora nós estamos pegando a nossa latitude e longitude, tá? Estamos alocando ali no valor, estamos fazendo um acesso no Google Maps para poder saber em qual lugar a gente está. Então a gente repassa nossa latitude e longitude, a gente recebe esses dados e o Google Maps mostra na tela o nosso local. Bom, agora eu quero fazer o seguinte, eu quero enviar um e-mail com esses meus dados. Eu coloco lá um subject, instancio send e-mail, o meu local, o arquivo que eu quero, o conteúdo data, né, que é a localização, e isso daí ele me passa. Então, bota lá a localização que eu estou, o local e por aí vai. Bom, o SL4A, como eu já falei para você na palestra mais cedo, você tem lá o SDK, tá? Que você pode baixar e instalar o emulador e também o ADB para fazer conexão com o teu smartphone, teu tablet com o teu computador. Tá? Você também tem como alterar no php.ini a configuração para você permitir fazer um forking numa URL externa ou então incluir uma URL. Tá? Esse código teste now e teste cache tem uns exemplos aí de acesso remoto.
Também tem vários scripts de conexão remota que você pode ver lá no sistema e configurar. Tá? Bom, eu programei em PHP, não gosto de Java, eu quero fazer um aplicativo usando PHP no SL4A e PHP para Android. Tem como eu gerar um APK? Tem sim. É possível você fazer uma geração de pacotes. Tá? Mas o aplicativo fica um pouquinho grande, porque você tem que botar o SL4A built-in dentro dele. Então ele tem que estar junto. Então você vai lá, coloca o SL4A na pasta do script, tá? E na parte do teu texto de projeto você vai customizar lá uma parte e você vai usar o ANT do SDK para gerar esse pacote. Depois que o ANT do pacote, você configura lá o aplicativo, a versão, etc. E assina ele com a tua chave lá do Google Marketing e você consegue publicar o teu aplicativo. Então, pessoal, alguma dúvida, alguma pergunta, alguma questão? Tratei de passar bem rápido, porque essa palestra no começo a gente já tinha visto. Então, pessoal, alguma pergunta, alguma questão, elogio, xingamento, qualquer coisa? Vou fechar o áudio aqui. Tá bom, hein? Curitiba, tá ouvindo? Beleza. Beleza, abraço aí. Obrigadão aí, valeu. Valeu. Agora, logo mais às 13 horas.